acho que foi assim que a gente fez. Não é? Story, multiplayer. Exatamente. Host. Chapter 1. Exatamente. Invite. Ah! Oh, desculpem lá, a gente também tem que começar a atinar. O meu Carlinhos. Aí está. Private. Eu não quero cá merdices. Ah, perdão. E agora sim, agora está direitinho. Logo. Ah, tinha saudades de jogar aqui com o Carlos. Traga a vizinha. Ah. Agora sim, agora está direito. Vamos lá fazer a meditação. Mas agora temos que jogar à prós. Mas desculpas. Já nem me lembrava destas vozes, deste jogo. Não se percebe nada que eles dizem. Temos legendas. Eu já vou aí com a skin do demónio. Estou seguindo, é fixe. Ora bem, oh Carlos, eu não me lembro de nada, ok? Ninguém. Por isso. Olha ela, a babe. E amigo? Para quem não sabe, esta é a Dama Kiko. Ela a falar e ele nem responde, já. Fuck you. Yeah. Porque isto basicamente é uma guerra entre clãs. Yeah. Eu já tenho assim a ideia. E ele é um espírito da vingança. Exatamente, invocado por ela para fazer a limpeza da casa, porque ela pode. Tem uma consulta às 5, então deixa para nós. Ora bem, Shadow Leap. Press right button to teleport to the shadow. É, botão direito, botão esquerdo. Ok, agachar-se, senhora. Ah, ok. Não há nada para apanhar aqui deste lado. Isto não tinha secrets ou. Não me lembro. Epá, já que estamos aqui, cuscamos as. Eu só estou a perguntar porque eu não me lembro mesmo de nada. Olha. Eu também já não me lembro. Esquece-me, sou Eu mesmo. sei que a gente tem poder mediante a sombra, estar à sombra. Ok. Isso eu lembro. É tanto que a gente muda de cor assim que entrar na sombra. Mas deve explicar isto. É isso que eu adoro neste jogo, é o nosso formato muda. Aspect source will drain your energy while staying in the shadows will refill. Ok. Estás a ver? Vou ficar assim, na sombra. Run a shift. Ah, fantástico. Mas até já tenho que fazer aquelas habilidades ninja que fazia antes. I'm an old.
Aqui não há nada. Pá, eu, desculpa lá, eu é que sou... Já não me lembro. Ok. Ah, já, para a espada. Eu não estava disso. Desculpa lá, Carlos, okay, este jogo é super fixe, é bonito mesmo. Eu que tenho uma mecânica de jogo muito acima da média. Yeah, verdade. Para o jogo que é, jogo básico, mas tem... Para além da história ser engraçada, ainda tem a vantagem da... O estilo, a mecânica de jogo é muito boa mesmo. Yeah. Ei, isto, desculpa lá, mas ver este jogo neste ecrã, está-me a dar um prazer enorme, meu. Malta, okay. porque assim, eu às vezes o que aparece na stream não é o que estamos realmente a ver, estão a perceber? Eu falo isto porque... Ah, eu estou a usar o sistema de som de bass e está um som de qualquer coisa. Estas plantas não se apanham, não? Não. Não. Ora bem, tu és o homem da casa, eu vou-te deixar fazer as horas. Ah, ok, para apresentar, depois não, depois temos que jogar em equipa, porra. Eu vou precisar, de certeza, que eu lembro-me que a gente... Podes fazer as honras. Aí é na barra de espaços, ok. Tá bem, isto é a chamada kill de noob, que é só chegar ali e... Yeah. Cara, ok. Isto não é nada comparado ao que vocês vão ver daqui a pouco. Mas nada. Oh Carlos, sabes uma coisa que eu tenho como tenho o jogo anterior, está-me a aparecer aqui as cenas todas, eu tenho os spells que apanhei. Pois é, como é. Estás a perceber? Ou seja, pronto, estamos um bocadinho mais ao peso aqui. Acabei de fazer uma. Já não me lembrava desta da Shadow Kill. Deixa eu ver se consigo fazer outra vez. Olha, olha. Ai, já mataste. Ah, ali outra, peraí. Peraí, está aqui outro. Pois é. Como é que estás? Calma. Isto sim é kills, ó. Vou ver. Bem, nós estamos a jogar esta parte com estas spells porque nós já estivemos a fazer este jogo, senão não tínhamos isto. É, faz. Faz, carrega aí no. No ESC e mostras que tens aí a. Acho que é a skill tree. Ah, já, está aqui. Pois, eu já tenho tudo unlocked, já. É, não está mal. Assim, a gente também jogou este jogo, só queremos mostrar também os níveis. Porque o objetivo é chegarmos à expansão. Isso. Ah, a expansão vai ser hardcore, de certeza, porque ai, pois já está a contar que a gente tem tudo desbloqueado, não? Pois. Olha! Olá. Podes para... Vai lá! Vai lá! Isto é! Eu estou a seguir aqui as oportunidades que me aparecem no mapa para fazer. É para mostrar-vos o que é que era capaz de fazer. Bem, ah, eu vou por cima. Yeah. Lembra-te que há uma cena que é aqui, nos espaços sem luz, tu podes carregar e criar a tua sombra.
Nós temos essa vantagem já. Não sei se tu tens, mas acho que temos. Se não apontares para o chão onde tem claridade, e se carregares, olha, queres ver? Olha aqui para o chão. Como é que é? Carregas, estás a ver? Mas carrega o quê? Botão esquerdo? Sim. E ele cria a sombra. Gasta é muita, muito poder, mas consegues fazer isso para fazer um movimento rápido, tipo assim. Mas eu não consigo... Qual é a tecla para fazer isso? Tem que ser o botão direito para te moveres, o outro. Ai, não dá, meu. Então ainda não tens isso. Ah, tem. É só carregar sem largar. Consome muita mesmo. Ok. Está bem. Mas para movimentos rápidos é muito bom isso. Eu lembro que a gente chamava por eles, não era? Já não me lembro é como. Yuki Durandara. Yuki Durandara. Yotsu no mesu. The boy miru ne. Durandara no yendo. Yeah, dá para fazer desaparecer os cadáveres. Já não me lembrava disso também. Bem, podemos dar dodge neles ou matá-los. Assim é too easy. A ver se me lembro de... Ainda não devemos ter isso de certeza absoluta, mas... Eu lembro que dava para chamá-los. Não sei, não. Eu lembro-me disso. Eu não me lembro é como. Pois. Aí está, arranca-se. Ah, este jogo tem uma particularidade. Se conseguires passar sem matar ninguém, também recebes. Também tens um achievement na, do jogo que é passar os níveis sem matar ninguém. Ok. Os primeiros são muito fáceis, mas depois. É o caralho. Pois, é mesmo. Caralho. Como eu estava a dizer, nós queremos chegar ao Nightfall. Isso é que vai ser fixe. Portanto, a gente vai tentar passar isto o mais rápido possível. Sendo enquanto está a carregar o mapa, estás aqui de joelhos a rezar. Engraçado. Anda bem. O engraçado é que o nosso boneco olha para ela com cara de que... Nham, nham. Já, podemos ir tomar um cafezinho. Cara, não há nada, não é? Assim, eu provavelmente já não tenho nada para apanhar, mas tu deverás ter, se nunca acabaste. Que passou.
Ora bem. Ah, esses bonecos, os nossos bonecos são alérgicos ao sol. Eles não gostam de luz. Pois lá está a Shadow Creation, exatamente. Yeah, está bem. Ora bem. Mesmo o ambiente, esse cenário, está assim um cenário em banda, tipo banda desenhada, mas está muito bom, não. Ok, eu acho que consigo dar dodges a eles todos sem matar nenhum. Exatamente, não deixar provas. E a gente consegue pirar-se fácil deles. Mataram um pouco, né? Opa, eu estou a limpá-los a todos. Já, yeah, já, yeah. Barra aí a malta. Porque a gente assim ganha também. Caraca, foi spotado. Também deu, meu. Agora temos que ver o Tuta. Enquanto isso... Também faz parte do jogo. Ver o camarada. Ah, ele não te vê na sombra? Ah. Eu acho que consigo dar revive ou não. Não, não. Tens que passar agora ao nível. Tenta passar, meu. A gente quer é passar. Não me importo estar a ver de fogo. Aliás, assim... Já descanso eu. É, vem aí, vem um gajo. Oi, meu Deus. Oi, dois. Oh, olha atrás de ti. Ah, pois é, temos o Kunai, meu. Até me esqueço disso. Nabissa. Grande Nabissa. Espera-se. É desse domínio. Ah. Limpinho. Ok, acho que tu já nasces aqui. Yeah. Aí está. Gado Talema, Gado Tori, Gado Lo, Gado, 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 Gado. É Gado, Gado, mano. Figaro, diz ele. Consegues ficar acima? Será que eles estão aí? Se estás cá em cima, se estás cá em baixo. Eu descobri aqui um bug qualquer. Já não me lembro como é que saímos daqui. É eu, olha, meti-me aqui num sítio. E agora não consigo sair. Já encontrei. A sério? É, cá dentro. Ah.
É o Ícaro. Tens que encontrar o Ícaro. Está? Descobri um bug do jogo agora, neste mesmo momento. Sério? Yeah. Um bug que eu passei o teto. E fiquei preso. Que é assim que eu sou novo, a gente. Ok. Shadow Creation. Essa daí. Oi. Yeah, já me lembrei disto. Vou ler isto de si. Oi? Shadow Creation, yeah. Ora bem, nós temos que ir para ali, né? Temos que fazer assim e o que é que fazer assim. Muito bem. Então. Aí está. Quantas aí para. Exatamente. Estas visões. Esta é ela. Que linda. Passaroco. Passaroco. Bem, nós somos os amigos da Shadow. Shadow Objectives. Ah, ok, é isto. É no C. Ui. Foi? Nós temos que estar na sombra para eles não nos verem, não é? É isso? Sim. Cuidado, está ali um gajo em cima. Que espetáculo! Easy peasy. Ui. Venha o ninja a tarde fazer isto. Thank you.
Fui barrido. Foi eliminated. Foste eliminated? Bem. Não sei como é que ele morreu, mas foi eliminado. Nopa. Bem. É que eles é uma chapada e é insta-kill. Não há segunda chance. Já apareces. Já. Está pacífico. Eu queria fazer uma... um género de uma aerial kill que havia no jogo, engraçado. Eu acho que quando tu fazes a cena para te teletransportar e aparece a vermelha e ele ataca automaticamente, era isso que eu estava a tentar ver também. Eu tenho que me mandar cá para baixo? Subir? Não. Matei-me. Matei-me. Esse mesmo que eu sou noob nisto. Diga. O bom disto é que a gente vai aparecendo. Vamos jogando. Eu acho que era o fim do jogo. Hã? Está, Chapter 2 feito. Portanto, daqui a pouco estamos na expansão. É o que a gente quer. Joguei mal agora, fogo, admito. Mas joguei mal ao bocado. Joguei mesmo mal. Aproveitar enquanto estás a fazer load. É. Ok. Oba! Olha, saúde. Saúde para ti. A tuta, saúde. Saudinha. Eu, um bocado, fiz um ataque agressivo. Um? Um ataque agressivo. Tipo, carreguei neles. E ele atacou. Estás a perceber a ideia? É. Yeah. Mas eu não... Pareceu-me um sinal que alguém me estava a ver ali. Sei que tu não estava. Mas tu viste? Não. Ah, eles viram, de alguma maneira, não sei como. Não, viram foi o corpo. Ah, ok. Ok. Eles agora estão alerta durante uns minutos, depois voltam ao normal, acho eu. E eu tenho a ideia que mesmo que tu estejas na sombra... Eles veem-me. Se estiveres de frente para eles, eles veem-te. Ok. O que faz sentido, não é? Claro. Está aqui no meio do trás, porra. Espera aí. Deixa eu ver se a gente consegue matar alguns. Eles estão só dispersados.
Ela em P2. Há um terceiro algures por aí, peraí, na qual eu não peraí. estou a ver. Ui, ui, ui. Peraí. Eu sou ok, o então único. aqui dois. O único que estou a fazer aqui um bocadinho. Não está a sair como eu quero. Viram-te? Yeah. Já vi. Done. Foda-se, tu és, okay. És o gajo, o limpador de serviço, meu filho da mãe. O Slayer. O Slayer. És mesmo o Slayer. Agora, para onde é que é para ir? É para aqui, é meu. Ok, ok. Oi. Tens faca? Tenho faca. Para tirar? Kunai? Kunai tem. Estás a ver o da azul, da direita? Tem sim, consigo matá-lo. Então pronto, as três. Um, dois, três. Isso. Agora eles vão ver. Não, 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 não. Acabou lá, ó. Ui, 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 cuidado. Ai, ah, boa. Bem visto. Esgatei. Está ali. Opa, ok. Eles não viram. Ok, já recarreguei a sombra. Não aproveitei da tua. Aqui. Um alguros para aqui. Ok. Assim, eu vou tentar matar aqui um gajinho. Vai virar costas agora. Encontraram um cadáver. Merda. Ok. Eliminated. Thank you.
clear. Andas aí, meu? Sou um shinobi de primeira, eu. Ei, esqueci-me que não podemos ir aí. Morri. Fuck. Não. Esqueci-me completamente que um gajo não podia ir aí agora. Credo. Yeah, acho que anda aí um ainda aí em cima. Algures. Se não o mataste, eles eram dois. Yeah. Aqui. Yeah. Bem. Lá tens que ir por aí à esquerda. Yeah, nessa porta aí ao fundo. As animações dos saltos está tão fixe. Oi. Acho que é só por aí que dá. Acho que é um outro caminho. Ou por aí também dá, já nem sei. É, até dá. Não, está fechado. A sério? Não passa esse portão. Não passo? Não. É, não pode ser. Quase certeza. É. Tens que ir para ali, para lá por baixo. Mas eu não posso ir para ali. Dá para passar? Dá, eu passei há bocado. Que eu morri, caí à água, ia matar esse gajo, caí à água. Mas tens que entrar aí dentro. E se caís à água, morres logo, instantaneamente. Mas tens que ir para aí para dentro, se não me engano. É. Olha aí. E deles aí. É, eu vou. Eles estão a guardar qualquer coisa, não faço ideia o que é. Cuidado se não está nenhum aí dentro. É, é o que eu estava a querer ver. Ah, não, está safe. Maravilha. Tiranás. Acho que sim. Oh, Fred! Jump!
Ok. Pá, é mesmo bonito este estrela mais de jogo. É mesmo fixe. Que bonito. Ah, é isto. É esta cena. Já. É para chamar os gajos, não é? Yeah. Aí está. Qual é a tecla para chamar? Não faço ideia. Espera aí. V. É o V, olha, vês? Outra vez. É isso, é bom. Já está alta mesmo, esta cena. Emma? Claro que é. Eles. Nani? Um de cada vez, que é melhor. Calma. Talvez a Zia Cook. Claro, não. Não vou feito maluco. Claro, então. Já está! Foda-se, que jogaço, meu! Danisa! Hã? Eu limpei o gajo da frente e tu limpaste o gajo de trás! Ah, isto é que é jogo, meu! Ninjas, mas. Ah, já sei! É para trás? É sim. Ok. Tem certeza que é para aí? Tem, está a mandar para trás. Eu estou a ir assim à campeão que eu já sei que tu limpaste isto tudo. Está aqui sério? Um só. Ora bem. Ah, pois. Já me esquecia que temos um... Temos o Cia...
Tamo neto. Hello. Shelzo. Ah, os arqueiros, yeah. Esquecemos, já